Cristiano Ronaldo e Zé o tema del momento, los quartos de final em Rússia em passado a segundo término com la noticia del possível traspasso del português a la Juventus. Peso no is todo. Facebook, se Facebook, está buscando ao craque para ser parte de suas filas em um novo projeto. De acordo com informação de Variety, os representantes de um jogador de Real Madrid se reuniram com a rede social para negociar seu primer reality show, o qual seria produzido por Religion of Sports, companhia propriedade de Tom Brady, Y, transmitido em Facebook Watch. Se espera que a primeira temporada cuente com 13 capítulos, mesmos que se centraram em los momentos mais destacados que ha vivido el delantero a lo largo del último ano, desde logros profissionais como La Orejona, número 13 conseguida com los de Madrid, o seu compromisso com Georgina Rodríguez. Em caso de que CR7 acepte a proposta, os fins que queiram adentrar-se de leno em sua vida privada podrá hacerlo com certas restrições através de suas redes sociais Y de las de sua pareja, em las que não faltam fotos de seus quatro hijos Cristiano Júnior, Eva, Mateo e Y Alana Martina. Mas a NMSN Palazuelos, a ponto de demandar a Luis Miguel os looks de Cristiano Ronaldo através de los anos diapositiva 1 de 20 anterior seguinte pantalá completam 20avos de IAPOST e VAS direitos autorais CIPA Press, Rex Shutterstock Sport em Lisboa, 2002. Em seus inícios, Ronaldo não se preocupava muito por seu aspecto. El Sol estava interessado em mostrar sua melhor versão futebolística para impressionar a algum clube grande. 2/20avos de IAPOST e VAS direitos autorais Lawrence Griffiths Manchester United, 2003. É o verano de 2003, o português foi traspassado ao United, aunque aún estaba lejos de ser o símbolo sexual que is hoy en día. É o acné, sutinté e Y sucejas no aio da barra o aspecto do futuro ganador de 3 balões de ouro, 3/20avos de IAPOST e VAS direitos autorais Nick Potts Manchester United, 2004. Em 2004, é o delantero todavia no Lucia la espetacular dentadura de comercial de pasta dental que hoje em dia lo caracteriza. 4/20avos de IAPOST e VAS direitos autorais Derin STAPLASC Manchester United, 2005. Anso segundo ano com los Red Devils, Cristiano de Assi interessaba mais por lucir como todo um campeão. Sin embargo, todavía no era el ícono que is actualmente aunque dia comenzaba a conquistar a las damas, 5/20avos de IAPOST e VAS direitos autorais Phil Noble Manchester United, 2006. Después del Mundial de Alemania la figura de Ronaldo comenzaba a acrescentar-se, así como su afición por ver-se bem, 6/20avos de IAPOST e VAS direitos autorais Martin Riquet, Zuma Press Manchester United, 2007, sendo la figura de la Premier League, Cristiano Ronaldo de Alucia como toda una superestrela, pelo perfectamente arreglado, sejas depiladas Y sonrisa de campeonato. 7/20avos de IAPOST e VAS direitos autorais Lars Hombug Manchester United, 2008. Em esse verano, Ronaldo elevou ao nível metrosexual a nível supremos, además de a Lucia Unas Abis, de concurso graças a seu constante treinamento. No punada Patrícia Evra le pôs o el mote de Playboy, já que Cristiano era o único jogador del United em tener seu próprio espejo, 8/20avos de IAPOST e VAS direitos autorais Juan Medina Real Madrid, 2009, há 7 anos, el delantero cumple o el sueño de sua infância ao unir-se às filas del Real Madrid, uno de los clubes mais prestigiados del mundo.
Ronaldo não podia quedar-se atrás em La Imagen que projecta o equipo merengue, por lo que é o dia de sua apresentação Lúcia com um look ganador, sonrisa de comercial e Y bronceado de celebridade. 9:20 avos de IAPOSTIVAS Direitos Autorais Estela Silva, é para Real Madrid. 2010, é o ano que nasce o CR7. Durante esse verano, Cristiano lança sua própria marca de roupa, que inclui camisetas Y roupa interior. Não podia haver melhor embaixador que é o mesmo Ronaldo, que já era um ícone de la moda. 10:20 avos de IAPOSTIVAS Direitos Autorais Las Rombog Real Madrid. 2011, em esse ano Ronaldo começou na relação com a modelo russa Irina Shayk, tal para qual, sem dúvida. Además, é o selecionado deixou na frase para la posteridade. La gente me envidia porque só é rico, guapo y gran jugador. 11:20 avos de IAPOSTIVAS Direitos Autorais Usain Bolt de Real Madrid. 2012. É o futebolista seguia optando por um estilo relajado e Y juvem. Eso sí, la seja delineada não podia faltar. 12:20 avos de IAPOSTIVAS Direitos Autorais Francesca Cesciarini Corbis Real Madrid. 2013, Los Flashes Y Las Alfombras Rojas de Asia bem convertido em outro habitat de CR7, quem para los magnos eventos sempre Lucy Y daqui que hablar por seu estilo. 13:20 avos de IAPOSTIVAS Direitos Autorais Facebook Real Madrid. 2013, Cristiano sempre ha sido um aventureiro. Aproveitando sua fama, em 2013 lança sua linha de roupa interior, CR7 Underwear, Madrid, Londres, Nueva York, Berlim, Paris, Milan e Lisboa foram as cidades sincronizadas que acogieram o lançamento. 14:20 avos de IAPOSTIVAS Direitos Autorais Matthew Lewis Real Madrid. 2014, Ronaldo seguia sendo o novo Beckham, aunque com um estilo mais extrovertido. Basta ver la maneira em la que celebra su gol em la final de la Champions sabendo que seria filmado para una película, sem player A e Y mostrando seus poderosos músculos. 15:20 avos de IAPOSTIVAS Direitos Autorais Facebook Real Madrid. 2014, Portugal não teve muito que festejar ao Mundial de Brasil, sem embargo Cristiano anotou um gol à zufleira de las canchas. Em essa época, sua marca de roupa interior cumpriu um ano, por lo que o Ariete partiu um pastel com forma de boxers. 16:20 avos de IAPOSTIVAS Direitos Autorais Daniel Ochoa de Ousa Real Madrid. 2015. Ao haver terminado sua relação com Irina Nule que topisca algo na de estilo a Ronaldo, quem em essa temporada preferiu é o cabelo perfeitamente moldeado com gel Y peinado hacia atrás. 17:20 avos de IAPOSTIVAS Direitos Autorais Facebook Real Madrid. 2015. A Cristiano Nule assusta experimentar com vários estilos. É o dia que recogiu a sua quarta bota de ouro Lúcio a um soberbo traje gris. E tua la medida, por suposto. 18:20 avos de IAPOSTIVAS Direitos Autorais Facebook Real Madrid. 2015. No conforme com o ser na figura mediática, é o delantero rei escogido cada um de seus projetos de moda para alentar a la gente a tener seu estilo. Com a linha de calçado, CR7 Footwear, Ronaldo deu outro passo triunfador. 19:20 avos de IAPOSTIVAS Direitos Autorais Juan Martin Real Madrid. 2016, como ha cambiado a que é o time do mutato nascido em Madeira. Hoje em dia, CR7 sigue lucendo como uma estrela dentro e Y fuera del campo.
2020 Avos DIA POSITIVAS Direitos Autorais Facebook Real Madrid 2016 A seus 31 anos, El Astro Mundial pose um estilo sóbrio e Y apropriado que deslumbra em qualquer evento, basta ver la vestimenta de Cristiano El dia em que apresentou seu perfume. A ser esta fragrância ha sido algo bonito, porque sempre requerido ter um perfume com mi nombre, comentou CR7 em la conferência 2020 Avos DIA POSITIVAS. Oh, shit.